Mensagem do dia através de São João Batista. Mas antes, comenta, compartilha, se inscreve. Aqui no Clã da Ana Mar tem vídeos para você todos os dias. É hora de você ver a justiça divina entrar no seu caminho, afastando o mal que te persegue, que te assombra, que deixa você no abismo. Essa força, essa luz, seja sincronizada com a sua centelha divina através do seu pedido nesse exato momento. Peça, faça sua oração, mantenha sua gratidão, pois o Espírito Santo vem iluminar para que você possa ser concedido nessa chama, nesse brilho, nesse raio de luz fervescente para a sua vitória. Que assim seja, assim esteja, assim é. Amém.